Time do livre-arbítrio. Um ex-viciado em sangue, um vagabundo Durango Kid e o anjo ali em coma. Olha lá. Fantástico. Simplesmente pedir desculpa. É, e o mais legal de pedir desculpa é que você não precisa ser sincero, né? Eu minto e peço desculpa pro meu irmão aqui o tempo inteiro, entendeu? Foi mal. É isso aí. Ligue quando chegar na cidade. Desde quando é você que dá as ordens? Se você fosse uma amocreia de 600 anos e pudesse voltar como quisesse, não escolheria ser bonita e gostosa? Eu escolheria. Então você está dizendo que se você morrer e eu dirigir o seu carro, você me mata? Se não tratar ele com carinho, venho puxar teu pé.